Depois de acertar com o atacante Paulinho, que estava no Flamengo, o Santos está próximo de contratar mais um reforço para o ataque. Trata-se do camaronês Joel, de 22 anos e que pertence ao Cruzeiro. O atacante chegaria por empréstimo até o fim de 2016. O negócio está próximo de ser concretizado e o Santos arcaria apenas com os salários do jogador. No Palmeiras, ninguém lamenta o grupo considerado difícil na Libertadores. Para o zagueiro Edu Dracena, um dos reforços do Verdão para 2016, os adversários complicados serão a chance de o Alviverde conquistar ainda mais respeito para a disputa das oitavas de final. Rosário Central e Nacional estão confirmados na chave. Colo-Colo e River Plate do Uruguai disputam a última vaga do grupo. A saída de Cássio já é iminente no Corinthians. Mesmo assim, ao contrário das outras posições em que o time perdeu os jogadores importantes, a solução já está no elenco corintiano e não deve preocupar Tite ou a torcida do Timão. Contratado em 2013, o goleiro Walter já soma 31 partidas com a camisa alvinegra e, com boas atuações, deverá se firmar como titular em 2016. No São Paulo, a expectativa ainda é pela chegada do zagueiro Lugano. No Uruguai, o zagueiro compartilhou uma foto em que aparece em uma academia mantendo a forma enquanto usa uma camiseta comemorativa do goleiro Rogério Ceni. Com ou sem Lugano, ainda nessa semana, Edgardo Bauza deverá iniciar os trabalhos coletivos e a torcida tricolor já poderá ver um esboço do time que deverá iniciar o Campeonato Paulista. Eu sou Bruno Calió e essas e outras notícias você acompanha no gazetaesportiva.com, muito além dos 90 minutos.